Senhoras e senhores, saudações! Hoje, dia 26 de julho de 2023, foi lançado na Tailândia a nova versão, ou melhor, a nova geração da L200 Triton, motor 2.4. Continua o motor 2.4 da geração atual que temos no Brasil, embora biturbo e que alcança 204 cavalos. Sim, é um motor diferente, é um novo motor. Com algumas melhorias estéticas de carroceria, de chassis, prometeu um chassi 65% mais rígido. Olha que top chassis. E as condições de uso de tração da Mitsubishi Triton, que já é conhecida. Aqui ao fundo, eu fiz questão de deixar como cenário uma L200 Triton 2013 3.2, uma das melhores caminhonetes do mercado brasileiro. Se você busca comprar uma caminhonete usada, essa aqui é uma bela de uma candidata, com preço acessível e ótima relação custo-benefício. Peças acessíveis, boas marcas, durabilidade, motor quase que indestrutível. Mas vamos fazer o seguinte, vamos assistir o vídeo da Mitsubishi da Tailândia juntos e vamos analisar o que, que o pessoal falou em tailandês. Então, vamos entender um pouco assistindo o vídeo e vamos fazer alguns comentários com vocês aqui dessa nova versão da Mitsubishi Triton. Show de bola, né? Me acompanhe. ตัวตนใหม่ที่จะปฏิบัติทุกสิ่งที่เคยเชื่อ All new Mitsubishi Triton. เคยเชื่อว่าไม่มีทางไปถึง เคยเชื่อว่าต้องยอมแพ้เคยเชื่อว่าอันตรายเคยเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อเปลี่ยนชีวิตให้ดีกว่า All new Mitsubishi Triton. Drive your ambition. Mitsubishi Motors. Muito bem, senhoras e senhores, o vídeo já começa de maneira espetacular, mostrando ela saindo de dentro de uma montanha, não é mesmo? E a frente nova, gostou da frente nova? Eu particularmente não achei feia, mas não gostei. A caminhonete ela possui algumas evoluções, principalmente na parte de motor. O motor continua 2.4, como falaram no 2.8, 3.0 até V6, não, ele continua 2.4, mas é uma nova versão, que começa com 149 cavalos e 33 kgf, passando por um intermediário de 183 cavalos e 43 kgf de torque e 204 cavalos e um torque de caminhão de 47.9. A versão do Brasil, 2.4 também, 190 cavalos, por exemplo, e 43.9 de torque. É um belo do motor que teremos que esperar o seu uso diário, o seu uso cotidiano no Brasil, para a gente fazer uma avaliação do seu estado, como que será sua durabilidade, resistência, comportamento. Outro destaque para essa nova geração da Mitsubishi Triton é o novo chassi, com rigidez da torção 60% maior, com mudanças feitas na sua estrutura. No vídeo ele chama até de mega framing. No começo da geração da Mitsubishi ela teve alguns problemas de cambagem, de faltar ângulo de alinhamento, você tem que fazer um fechamento no chassi. Agora, com essa atualização na nova versão, tenho certeza, esperamos que este chassi tenha um melhor desempenho e manter as suas configurações originais. E um destaque que a Mitsubishi sempre teve é o seu 4x4, né? Vamos falar a verdade. Ela tem as versões 4x4 e alguns modos de direção interessantes. Por exemplo, como vocês estão vendo no vídeo sendo ligado a tração ali agora, ela tem no seletor ali, você já percebe o 2H, o 4H, o 4HLC e o 4LLC. Netão, que letras são essas? Que sopa de letrinha, eu não entendo, Netão. Muito bem, vamos lá. O 2H é tão somente a tração traseira. O modo normal de condução no asfalto, na cidade, enfim, na estrada. O 4H já é também o modo normal, entre aspas,
do 4x4, traçando as quatro rodas, sem nenhum tipo de avanço ou bloqueio ou recurso adicional off-road a mais. Quando passamos para o 4HLC, aí sim, temos ela 4x4 com bloqueio do diferencial central, olha só. Agora, se você estiver precisando subir num coqueiro, subir um paredão, pular um muro, aí você coloca no 4LLC, que será reduzida com bloqueio do diferencial central. Aí, meu amigo, não tem para ninguém. Aí o pau canta mesmo. Não tem. Aí, nessas horas, a Mitsubishi garra na orelha. Fora todas essas quatro posições de uso de tração, a gente tem 7 modos de condução. Você seleciona como você quer que os pneus se comportem e, de acordo com o que você selecionou, a partir do solo que a caminhonete estiver rodando, você coloca tanto no normal, no eco, no cascalho, no neve, no lama, no areia e no pé, nas pedras. Ou seja, cada solo que você tiver, você vai ter um modo de condução que vai conferir ou mais tração ou menos tração para uma roda, para outra. Vai colocar, vai distribuir melhor o torque das rodas. Tudo isso através do sistema de tração da Mitsubishi, que é muito interessante, senhoras e senhores. Novamente, passando pelo interior, não tivemos grandes revoluções. Continua o bom gosto da Mitsubishi. Vamos aguardar as próximas, quando chegar no Brasil. Em média, leva-se 5 meses para uma caminhonete começar a chegar no Brasil. Vamos ver se chegará antes ou depois, certo? Por fim, eu gostaria de destacar um auxiliar de direção, que vai ter um sensor de ponto cego, assistente permanência em faixa e além de tráfego cruzado e frenagem automática de emergência. Beleza, meus senhores? Uma das coisas que ela também trouxe de evolução, uma coisa interessante, é que ela vai ter Como que eu estava esquecendo do câmbio? O câmbio serão manual e automático de 6 marchas. Tanto o manual quanto o automático também será de 6 marchas, beleza? Falando do que eu achei interessante no sistema de freio, é que a versão 4x4 vai ter um controle ativo de guinada para melhorar o comportamento nas curvas e aplicar freio de leve na roda dianteira no lado de dentro da curva. Isso, senhoras e senhores, quando, até o Nissan GT-R tem, quando você aplica um pouquinho de freio na roda dianteira da curva, melhora o contorno, melhora a tangência da curva da caminhonete, ou seja, teremos mais estabilidade. Show de bola, né? Realmente, como eu falei para vocês, eu particularmente de design prefiro a geração anterior, mas essa veio com evoluções mecânicas e técnicas interessantes, principalmente no chassis. Show de bola? É isso aí. Gostou da apresentação da nova Triton? Eu, particularmente, no quesito aparência, pisaram na bola. Era melhor ter mantido essa aparência de agora com um facelift de leve trocando a motorização do que ter trocado totalmente um facelift pesado como esse que mudou o conceito da caminhonete. Na minha opinião, essa Mitsubishi 200 Triton atual no Brasil, mundialmente falando, obviamente, é das mais bonitas da categoria. Ficou feia essa geração? Não, não ficou feia, só que não ficou mais bonita. A geração anterior era mais bonita. Agora, vamos ter que esperar o aguardo do lançamento no Brasil, por volta de 5 meses, deve chegar por aqui, ou menos que isso. E aí, a gente vai tirar as considerações de durabilidade, de conceito, de resistência, de uso, economia, enfim, tudo aquilo das coisas características do nosso Brasil varonil. Show de bola, senhoras e senhores. Então é isso aí. L200 Triton, casca grossa de verdade.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.